Mano, se eu apertar Como. no menu mesmo que veio uma reina resiltada em mim. Ela jogou a ult no portal, né? Spike planted. Caralho, o robô te pega! I'm back. Miss me? Vem comigo, vem comigo. Ah, morri! Porra, time! Joga muito, velho. Pô, vocês viram eu bloqueando o robô da Raze, velho? Não. Velho.